Foi dia 26, mas a gente tem mais coisas para comemorar, né? A minha irmã vai casar. Meu primo aqui, depois de muita luta, eles conseguiram comprar um apartamento aqui, vizinho da gente, né? Então, é muita vitória que a gente está tendo. Me formei agora também, né? Então, gente, obrigado aí pela presença de todos e vamos comer que o negócio tá bom. Pedaço vai pra quem? Quarto bolo! Quarto bolo! Você pode escolher que a sua mãe fez hoje. Vamos cortar. Quarto bolo! Quarto bolo! Quarto bolo! O primeiro pedaço eu vou dar pra Lé, que tá sempre do meu lado. Puxa saco, porque ela vai fazer o replay depois. Obrigada, moreninho. Vai dar um beijo. Próximo! Essa menina é mais bonita da festa. Ela próximo! Vai, mãe, cortar o resto do bolo. Não agita não, hein, São Paulino. Gente, não se sintam constrangidos, pode comer. Põe a marca em cima do carro, ali tira todo mundo. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, todo mundo lá.